Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna be your body now. Show life's too short, I'm out of town. So we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in destiny? Yeah, oh yeah, she likes a man. Not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand. And he's always got a way of staying in command. Oh yeah, and he likes a babe. Trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great. And she know how I do almost every day. Step one, have a little fun. Yeah, we're here to live, not here to run. Step two, find someone cute, cause we all deserve somebody new. And step three, make a memory. Down a couple beers and drink heavily. And step four, no regrets. Just enjoy whatever happens next.
É isso aí, tropa. Boa noite a todos aqui mais uma vez, né? A galera que tá chegando juntinho aqui na live. Galera que estiver gostando da live aí, tropa, deixa o like, compartilha, beleza? Dá aquela fortalecida. E bora aqui, tropa. Mais uma livezinha aqui. Agora aí é o X-Treino Game, beleza? Que é X-Treino Game insano aqui. Bora aqui, deixa eu ver aqui se tá tudo pronto com as equipes. Tá do slot 12 aqui. CDR Spot, deixa eu ver se é que a galera. A CDR Alma, tá de boa por ela igual, mano. Faltando aqui outros jogadores, a galera não está aqui. Com sua slime completa, né? É isso aí, tropa. Vamos esperar aqui mais um minuto para ver se a galera completa aí a line. As equipes. A nós começar aqui, velho. É isso aí, tropa. Bora aqui. Vamos que bora aqui para a primeira queda aqui, tropa. Ih, quebra! É isso aí, velho. Bora lá, tropa. Pega o esquerdinho, beleza? 40 jogadores aqui na sala. E vamos que vamos aqui. Cadê o outro aqui? Tem. Quadro mesmo. Bora aqui, bora aí, tropa. Vou aparecendo aqui as duas equipes aqui. E vamos lá. Trocaçãozinha aqui. A equipe aqui do slot 2 aqui, equipe da HP Sport. Equipe da HP Sport. Tô por aqui. Tá zoada. Equipe da HP. Vamos lá, tropa. Compartilha aí, tropa. Beleza? Aquela fortalecida aí. Ih, tropa, a equipe da SDR aqui. CDR, que liga. Já vai bater no confronto por aqui na Rinan. Já vai sair uma trocaçãozinha aqui na Rinan de boa. E a equipe da CDR ali. Deixa eu ver quem tá ali, velho. Equipe da CDR com quem? A equipe da CP ali já vai semana primeira aqui. Eu achei. É que a galera do slot 1, 12 aqui. Vai somando aqui um aqui, o Tex. É o Tex aqui mandando bala ali. A N94 por aqui, velho. O Silvan tá por aqui já também. O Silvan tá por aqui. O Dex ali já foi finalizado já. Lembrando aí a galera aí que pode reviver aqui, tropa. Fazer aqueles treinos mais massa aqui, né? Agora com o modo reviver. Cadê o marido? Demolidor tá por aqui. Tá dando uma largada da peste aqui agora, velho. Que diabo foi isso? A galera aqui do slot 8 aí, tropa. A equipe da Coffee. Equipe Coffee aqui. Tá apenas dois jogadores aqui. Galera aqui do slot 7 aí é a equipe da Cápula. Equipe da PH tá por aí. Que eu preciso. Oxi, Mario, precisa aqui sair uma trocaçãozinha ali, velho. Mas não saiu não. É Karine Medina. Opa! Seja bem-vindo aí, Karine Medina, aqui juntinho na live aí. Bora cá, tropa.
Quero ver trocaçãozinha por aqui, velho. Acho que tá dando uma lagada aqui, velho. A equipe aqui do Slot tem uma aqui, a equipe da CDR Sport aqui já vai perdendo dois jogadores por aqui. O Recuga, Demolidor vai sumando aqui por ali. Acho que é aqui. Demolidor. O Demolidor por aqui vai somando a primeira kill aí da equipe da Exterminador. Equipe Exterminador vai somando aqui, aqui o NTJ também. E a equipe do Slot 2 ali, 12 que diga, né? Foi finalizada ali a equipe da S Minis 21. Sendo finalizada por ali a primeira equipe a cair aqui. Vai por aqui a galera do Slot 10 aí, a equipe da Exterminador, tá de boinha. A do Slot 9, a equipe da FN. Ah, não, espera aí, velho. Tô lá no slot errado aqui, meu filho. Espera aí. Esse aqui. Eu tava olhando o nome errado aqui. A equipe da Coffee. A galera aqui é Arcanjos, que liga aqui para Arcanjos aqui. Tá de boa na massa elétrica aqui, vem. A Deck tá por aqui, a Alaska tá por aqui também. Vai, ih, a Alaska foi de peitinho pra ali, levou uma bala insana e foi derrubada aqui a Alaska. Da equipe aí da Coffee. Deixando aqui apenas agora a Beca. Da equipe da Coffee aqui, a Beca vai dar aquela recuada ali, né? A fortalecida ali na line para tentar salvar ali. Tem outro jogador aqui. Por aqui tá a equipe da Mini 50 aqui. Equipe Mini 50 tá por aqui. Somando uma kill aqui, o Tevis. Está só luteando por ali, tropa. Pra aqueles lá tem uma equipe da CDR Sport, tá por aqui também. Deixa eu ver aqui a galera aqui da Cápula. Cápula. Aqui trocaçazinho, o Biel, o Alex vai mandando um bala ali na galera que tá lá no celeiro lá. Amorizada, acho que é assim, né? Amorizada tá por aqui de longa distância ali, já foi finalizado já o Alex também por aqui. Ave Maria, doido. Por aqui o Biel, tá mais junto aqui na trocaçãozinha. Vai dar recorde aqui o Biel. Deixa eu ver quem tá por ali. Deixa eu ver. É, a equipe da PH vai chegando ali na. A Morena tá por aqui, tá? O Jenny. É, vai pra perto da equipe da Menos 50 que tá por aqui, hein? A equipe da Menos 50 tá por aqui em Cotatou aqui. Pô, Capital, que diga. Capital. A equipe da PH tá por aqui. Arielzinho, misericórdia. Tá lagadíssimo aqui o Arielzinho aqui. Pega a Jenny, tá por aqui. Bora ver aqui a Morena. Vai trabalhando aqui na tiloreza aqui a Morena. A Morena tá por aqui. O Areuzinho vai fazendo a adiçãozinha por aqui. Ave Maria. Samuel tá por aqui. A trocaçãozinha aqui com a equipe da Mente 50. Deixa eu ver aqui a equipe da Pix, né, velho? Nem pelei aqui a equipe da Pix. Olha com quem tá aqui, velho. O Paquetá aqui, ó. O PHzinho. Tá por aqui o Paquetá. Vai tentar chamar drop. Desistiu. Chamou a granada ali. Vai trabalhando no rota sozinho aqui, a equipe da Pix.